Bom, pessoal, esse vídeo aqui eu vou estar tentando responder algumas perguntas que surgiram bastante no, inclusive nos dois vídeos, né? Esse de fundo que vocês estão vendo aí é o unboxing que eu fiz quando eu recebi o produto. Vai fazer mais ou menos um ano que eu adquiri essa soundbar, então eu consigo estar falando para vocês e também já estar respondendo as dúvidas que foram bastantes, né, que surgiram nos vídeos que eu postei. Muitas pessoas reclamam que o som não fica legal, o Dolby Atmos entra de forma automática, o modo gamer entra de forma automática. Não, pessoal. Essa soundbar, ela tem vários modos de som, né? Então, infelizmente, de acordo com a mídia, o programa que você for assistir, você tem que ajustar a configuração, né? Por exemplo, eu vou mostrar o setup para vocês que eu utilizo quando eu estou assistindo YouTube, Amazon Prime, Disney. É um setup assim que eu curti muito, tá? Lembrando, quando vocês compram essa soundbar, primeira coisa que vocês têm que fazer, né? Primeira coisa que vocês têm que fazer é ajustar o grave do subwoofer, né? Que ele vem no zero, né? Então, a primeira coisa que vocês fazem é aqui, ó. Controle. Deixa eu ver se ele dá um foco. Ó, no controle tem esse botão aqui, woofer, né? Que é para ajustar exatamente o grave do subwoofer. Eu vou apertar ele. Reparem ali no visor dele, nessa parte aqui. Opa, aqui, ó. Reparem aqui, tá? Eu vou apertar para cima. Vocês vão ver ali, ó, tá mais 6, que é o máximo. Eu deixei o grave no máximo, né, pra ter uma qualidade sonora melhor possível. Então a primeira coisa que vocês têm que fazer é isso, ajusta o grave do subwoofer, tá? Ele tem também, ali se você aperta a engrenagem no controle, ele tem também umas opções, ali ó, baixo, o bass, né, que é do subwoofer, deixa no 6. Ele tem o outro treble, que eu também deixo no 6, né? Então assim, a primeira coisa que vocês têm que fazer é isso, tá? Recebeu a soundbar, deixa tudo no 6, tá? Segunda coisa, sua TV. A sua TV, você tem que ir lá nas configurações, lá no modo som. Aí tem lá, a saída de som é como que você tá se comunicando com a sua soundbar. No meu caso, eu tô usando o cabo óptico, como vocês podem ver ali. No seu caso, se for HDMI, vai estar mostrando ali. Se for Bluetooth, vai estar mostrando ali, tá? Então, no meu caso, é cabo óptico. Aqui nessa minha televisão, tem essa opção configuração especializada. Quando eu acesso ela, ela não habilitou essas duas opções, tá? Lembrando que eu tô no YouTube. Cada aplicativo você vai tá utilizando de uma forma. Aí ele tem aqui, ó, formato de áudio de entrada, né? Aí ele tem essas duas opções, PCM e fluxo de dados. Nesse caso, eu deixo sempre como PCM. Formato de saída. Aqui, lembrando, cada televisão tem as suas tecnologias, né? Então você tem que ajustar de acordo com a sua televisão, né? Aqui ele está me habilitando a opção PCM, Dolby Digital e DTS New. Por incrível que pareça, muitos filmes, seriados que eu assisto no Netflix, TV a cabo, eu consigo ter uma qualidade melhor aqui no DTS, tá?
Lógico, se você for assistir algum filme no Amazon, na Disney, no Netflix, que tem essa tecnologia Dolby Digital ou Dolby Digital Plus, né? Ou a tecnologia DTS, aí vocês habilitam de acordo com o filme, tá? Que aí vocês vão ter uma qualidade maior possível, tá? Mas, de modo geral, eu gosto de deixar nesse aqui, ó, DTS New 2.5. Aqui, atraso de áudio. Muitas pessoas também questionam: Ed, como que eu faço para ajustar o áudio? Porque a minha TV tá saindo o áudio atrasado e a soundbar tá saindo um outro áudio. Como que eu faço para fazer o sincronismo? É aqui, pessoal. Atraso de áudio. Então você deixa rolando algum vídeo, alguma coisa, e você vai ajustando aqui, ó. Conforme você for ajustando aqui, a TV ela vai sincronizando o áudio com a sua soundbar. No meu caso, como eu uso só o cabo óptico, eu não estou deixando sair som na TV, né? Eu só estou usando 100% o áudio da soundbar, né? Que no meu caso é o que me agrada mais. Aqui nesse caso, retorno sonoro é se eu quiser deixar o barulho de bip do controle, né, remoto. Então eu deixo desativado, tá? Fez a configuração na sua TV, pessoal? Eu deixei aqui, ó, DTS New, né? Aí sim você vai na sua soundbar e você escolhe qual modo de som que você quer. Você quer o modo game, modo Smart TV? Você quer o modo Standard? Você quer o modo Surround? Ou você quer o modo Game? Entendeu? Depois que você fizer os ajustes na sua TV, aí você ajusta na sua soundbar de acordo com o que você for assistir, né? Mas a primeira coisa que vocês têm que fazer é essas etapas que eu mostrei para vocês, tá bom? Espero que não tenha restado nenhuma dúvida. Achei uma pergunta legal aqui, pessoal. Existem algumas dúvidas. Eu posso estar utilizando essa soundbar em outros tipos de equipamento ou ela só funciona em TV? Então, pessoal, essa soundbar você pode usar em TV, você pode usar somente como uma caixa de som que você sincroniza com seu celular via Bluetooth. Você pode conectar ela em notebook, em computador. Então, assim, você pode usar aonde vocês quiserem, contanto que tenha essas tecnologias que eu citei: HDMI, um desses três, né? HDMI, cabo óptico ou Bluetooth, não é? O equipamento tendo uma dessas três possibilidades, você pode conectar ele de forma tranquilamente. Tá? Outra dúvida também que as pessoas têm muito: Ed, essa TV não, essa soundbar, por ser da Samsung, eu posso estar utilizando na minha TV da LG, da Sharp, sei lá qual é a marca da sua TV, eu posso estar utilizando com a minha TV? Pode, pessoal. Pode. Não é porque essa soundbar é da Samsung que ela não vá funcionar, entendeu? Ela funciona com qualquer modelo de TV, entendeu? Não tem nenhum empecilho em você estar utilizando em outros modelos de TV. O que você tem que se atentar é se as conexões dela é compatível com a sua TV. Por exemplo, essa soundbar, ela tem as possibilidades de você ligar via cabo óptico, cabo HDMI e via Bluetooth. Ela tem também a entrada auxiliar, só que eu nunca usei, né? E não sei se a qualidade fica boa. Então você tem que focar nesses três itens. A sua TV, ela tem entrada óptica? Se tem, você pode usar. Ela tem entrada HDMI? Se ela tem, você pode usar. Ela tem Bluetooth? Se ela tem uma dessas três possibilidades de conexões, você pode sim adquirir essa soundbar, tá bom? Bom, pessoal, outra dúvida que surge é:
Qual a melhor forma de estar utilizando a soundbar? Cabo óptico, Bluetooth ou HDMI? Então, isso daí eu acho que é mais de gosto, né? Eu recomendo que você teste as três possibilidades, né? E você utilize o que mais te agradar. Eu já testei HDMI e já testei o cabo óptico. E já testei ambas possibilidades usando o som da TV junto, né? Eu confesso que de todos, o melhor que eu achei que me agrada é cabo óptico e sem auxílio da TV, né? Eu tô usando 100% o som da soundbar. Não tô usando o som, saindo o som na TV e na soundbar no mesmo tempo. Eu não gostei, né? Mesmo ajustando o som para não ter atraso, né? Eu não gostei usando na TV e na soundbar no mesmo tempo. Então, no meu caso, o que ficou bacana é cabo óptico, né? E somente o som saindo na soundbar, sem sair na TV. Já me agrada muito. O som fica perfeito. Aqui eu quero mostrar para vocês como que fica o aspecto dela fixado, né, no painel. É muito simples a instalação, né? Ela vem uma régua de papel, né, que é uma régua com a medida exata da soundbar. E aqui eu fiz a fixação, né? Como esse painel não tinha furo, você apenas parafusa, né, o suporte que fica mais ou menos aqui. E aqui, depois que tirar a medida, eu usei o símbolo da Samsung da TV como ponto central, né? A partir daí você consegue fazer a medida exata. Então, esse é o aspecto dela fixado. Porque nos dois vídeos que eu fiz no canal sobre essa soundbar, ela ainda estava no chão. No chão assim, né? Ali, naquela parte, né? Só que fica mais bonito assim, né? Porque não fica o fio visível. Fica tudo bonitinho. Você consegue ver bem de longe aqueles fios subindo, que é o fio de energia, né? Que energiza a soundbar. E o fio do cabo óptico. Complementando sobre esse suporte, pessoal, ele serve para você fixar no painel. Tem como instalar na parede também, tá? Esse suporte ele não é preso na TV, tá? Que eu vi que teve algumas perguntas, pessoal perguntando se ela é fixado na TV ou se é no painel. Vocês podem ver aqui que ela é fixado no painel. Ó, tem até o ponto aqui, ó. Tá? Ele é fixado no painel. Não tem nada com a TV. Aqui só tá mostrando os dois fios que tá subindo para a TV. Tá? Então eu espero que, referente à fixação dela, não sobre mais nenhuma dúvida. Outra dúvida também que o pessoal tem muito é se precisa necessariamente utilizar esses cabos para ligar as caixinhas. Precisa, pessoal, infelizmente. O pessoal fala que é sem fio, mas o sem fio que eles querem dizer é o seguinte: o subwoofer ele consegue ficar em qualquer ponto da sua sala, contanto que tenha o cabo de energia consiga ligar em algum lugar da sala, entendeu? O subwoofer ele não precisa ser ligado na torre da soundbar, porque ele é sincronizado com ela através do Wi-Fi, né? Wi-Fi interno deles, né? Então assim, existe esse sincronismo dele sem fio. É onde a Samsung vende a soundbar como sendo sem fio, né? Mas na realidade ela tem fio, né? Ela tem fio de energia da torre da soundbar, tem os fios para conectar com a TV, caso você não for utilizar o Bluetooth, né? Então existe sim esses fios que são obrigado você usar. É obrigatório você estar utilizando, tá? Bom, pessoal, uma das dúvidas que surgem bastante é sobre o subwoofer, tá? O pessoal pergunta: Ed, como que é feito a instalação desse subwoofer? Então, pessoal, como vocês podem ver aqui, ó, ele é ligado via cabo de energia, tá?
Aqui, essa luz aqui, azul, é porque ele sincroniza com a torre da sua de bar via Wi-Fi, tá? Então, se ela tá azul, significa que tá sincronizado, tá? Aqui tem um botão de reset. Deixa eu mostrar pra vocês com mais detalhe. Tem um botão de reset. Aí aqui o link, que é a luz azul que eu falei pra vocês, tá informando que ele tá sincronizado perfeitamente com a som de bar, tá? Então, qualquer problema que vocês tiverem, vocês utilizam esse botão aqui de reset. Uma pergunta legal que fizeram aqui. Essa som de bar, ela tem um grave forte? Tipo, aquele que treme tudo? Tem, pessoal. Tem. Tem alguns filmes que a gente assiste que você tá lá aquele clima de foco nos artistas falando, né? Aí do nada muda a cena, passa uma nave, aquela explosão. Você se assusta porque o grave aqui do subwoofer, se tiver ajustado de acordo com o que eu ensino aqui nos meus vídeos, rapaz, você tem que ficar esperto que você vai tomar vários sustos, viu? Que ele é forte. Disso eu não tenho do que reclamar. Esse subwoofer é muito forte. Outra pergunta também, pessoal, que veio bastante, é se tem como conectar outras caixas nessa soundbar, né? Pessoal, se tem, eu nunca testei, porque eu não vi necessidade de fazer isso, né? Talvez tenha como fazer isso pelo Bluetooth, né? Pode ser que seja uma das possibilidades, né? Mas lembrando, né? Além dessa torre que já tem 4 tweets e mais essa soundbar, a Samsung disponibiliza no site dela, na Amazon você consegue achar também, Mercado Livre, ela disponibiliza o kit complementar dessa soundbar, né? Não é só para essa soundbar, para outros modelos que a Samsung também vende. Eu vou até colocar para vocês a foto dela, para vocês entenderem como que funciona. Esse kit, ele vai tornar a sua soundbar, que é 2.1, numa 5.1, né? Como que funciona? Ela vem uma central, e essa central se comunica com a soundbar, né? E as duas caixinhas, eu não me recordo, essas duas caixinhas a mais, elas ficam como se fosse um home theater, né? Por trás do seu ambiente, né? Por exemplo, aqui na minha sala tá a soundbar e o subwoofer aqui, né? Eu poderia colocar ou ali nas pontas ou atrás, né? As duas torres auxiliares. Só que tem um porém, pessoal. Esse kit complementar, se você quiser adquirir ele é uma paulada. É muito caro. Ele é mais caro do que você comprar uma soundbar. Uma soundbar dessa aqui você acha por R$1.300, R$1.200. No máximo R$1.500. Esse kit complementar da Samsung, ele custa, só ele, custa mais ou menos uns R$2.300. Pra mais. Né? Pra mais. Então, eu não sei se compensa, né? Às vezes compensa você investir em um home theater semi-profissional, em um home theater top de linha. Porque se você for comprar esse kit todo e mais essa soundbar, o valor vai ficar um absurdo, né? Você vai pagar 3,5 pau pra mais. Então, eu não sei se compensa, mas fica a critério de vocês. Se quiserem ter uma experiência melhor possível, transformar uma soundbar 2.1 em 5.1, adquira esse kit, né? A diferença desse modelo HWR550 para o modelo HWR555. Creio eu que ele se confundiu, né? Acho que ele quis dizer HWT, né? Que é os modelos que estão lançando agora.
A primeira, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. A primeira é essa aqui, ó. Esse meu modelo, ele tem o visor aqui, do lado direito. Deixa eu utilizar aqui o... Tá. Ó, tá vendo? O visor dele é aqui do lado direito. Opa. É do lado direito. E esse modelo que estão vendendo agora aqui é o T, né? Com a letra T. O visor fica centralizado, fica mais ou menos aqui. Essa é uma das diferenças. A segunda diferença seria o modo gamer dele. O modo gamer dessa versão minha aqui, você tem que ativar manualmente. Você vem aqui no controle, né? Por sinal é esse que está na minha mão. Você vem aqui no modo de som, né? Mostrando na prática para vocês. Vou no modo de som. Opa, opa. Olha lá, surround e gamer. Entendeu? Essa é a única diferença. Eu tenho que vir manualmente aqui no controle e ativar o modo gamer. Que aí ele vai otimizar o som da soundbar de acordo com o console, computador que você estiver utilizando. Tá? Essa é a segunda diferença. E a terceira e única, terceira e última diferença seria no modo DTS, né? Ele tem uma tecnologia DTS que esse meu aqui não tem, tá? Agora, em relação a design, tem sim. Temos uma diferença que eu tava até esquecendo de falar. A versão T é um pouquinho mais fina que essa versão aqui, tá? Pouca coisa, tá? Pouca coisa mais fino, um pouquinho mais leve. Então existe assim uma diferença mínima de tamanho, o comprimento praticamente é o mesmo, tá? É mais a grossura da soundbar que diminui, tá? E parece que o consumo de energia na versão T sofreu uma pequena alteração. Então, assim, a versão nova T é levemente mais econômica, tá? Outra coisa que vocês conseguem ver aqui, ó, com flash, vocês estão vendo que tem dois tweets aqui e dois tweets aqui. A versão nova tem 5, então creio eu que ela que deva ser mais ou menos centralizado, né? Em relação ao som de bar, é exatamente a mesma coisa, não mudou nada. Outra pergunta: a diferença de som da TV e da soundbar é muito grande? Galera, é absurdamente diferente a qualidade sonora da TV para a soundbar. Eu vou tentar colocar para vocês no final do vídeo alguma música que não tenha direitos autorais. Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar somente na TV e somente na soundbar. Aí vocês vão sentir a diferença absurda que é, tá? Lembrando que é legal vocês colocarem o fone de ouvido, tá? Quando for escutar essa parte das músicas, tá bom? Que aí vocês vão conseguir captar da melhor forma possível. Outra pergunta também que algumas pessoas fizeram é: Ed, é fácil instalar essa soundbar? Sim, pessoal, é muito fácil. A soundbar, ela vem praticamente pronta. Você só tem que saber identificar qual que é o cabo de energia da torre e qual que é o cabo de energia da soundbar, né? A da soundbar é fácil identificar. Ela é a que tem aquela fonte grande, né? Fonte grande, né? Ela vai proteger a soundbar, né? E a que tem o cabo simples de energia é do subwoofer. Tá? Parte mais difícil vai ser você fixar a sua soundbar como eu fiz aqui, ó. Fixá-la no painel da TV, tá? Vocês podem deixar ela colada na TV ou deixar com esse espaço que eu deixei, porque caso eu queira tirar a TV, eu consigo movimentar de forma mais fácil, tá? Seguindo os outros dois vídeos que eu tenho aqui no canal, vocês conseguem fazer as configurações de forma simples,
E eu consigo também auxiliar vocês como configurar o controle, né? Para vocês não ter que estar utilizando dois controles ao mesmo tempo, tá? Tenho explicando certinho aí nos vídeos aqui no canal. Bom, respondendo outra pergunta agora. O pessoal vem comentando muito, cara, como que é a diferença em jogos? Vocês podem ver aqui do lado que eu tenho um Xbox Series X. Meu, a sensação é a melhor possível, tá? Porque se você for comparar o som da TV, só usando o som da TV no Xbox e utilizar o Xbox com a soundbar, meu, essa sensação é maravilhosa, ainda mais se você ativa o modo gamer, né? Se ativando o modo gamer fica melhor ainda, né? O som fica som de cinema. Então, respondendo a pergunta, som de bar com game é uma bela combinação. Recomendo a todos. Essa som de bar, quando você faz o sincronismo do controle, você consegue ligar pelo controle, né? Consegue aumentar, diminuir, somente usando um controle. Porém, quando você vai desligar a sua TV, a soundbar ela não desliga de imediato, né? Eu já pesquisei diversos fóruns e eu não encontrei nenhuma solução. Mas eu percebi que depois de alguns minutos, a soundbar identifica que não está sendo utilizado, ela automaticamente ela desliga. Então eu acabei deixando para lá, já que ela tem essa função dela que ela desliga, né, depois de um tempo sem estar utilizando. Então eu não me preocupei mais. Então, se for ajudar vocês, né, utilizem a função de liga, aumentar volume, essas coisas, e a questão de desligar, deixa que ela desliga de forma automática. Ou você vai manualmente no botão lateral dela e desliga, tá? Bom, pessoal, agora para tá finalizando o vídeo, eu vou estar mostrando para vocês, caso vocês estejam com a sua soundbar com algum tipo de erro, problema com sincronismo, eu recomendo sempre que vocês façam um reset de fábrica. Inclusive teve umas perguntas um dos dois vídeos que eu fiz da soundbar, que uma das pessoas estavam com sérios problemas, né? Ela estava desesperada pedindo ajuda. Ah, como que eu faço para sincronizar porque não tá funcionando? Já tentei de tudo. Eu dei ideia, né? Tenta dar um reset, quem sabe ela volta ao funcionamento perfeito dela. Então, a dica que eu dei para ele é o seguinte: como que você vai dar um reset na sua soundbar? Primeira coisa, desliga ela. Tá vendo ali que ele deu bye? Tá vendo aqui essa tecla? Essa tecla aqui, ó, central. Vocês vão com a soundbar desligada, vocês vão pressionar ela. Tô pressionando, vamos ver o que que vai aparecer ali no visor. Ah lá, ó. Ele apareceu uma mensagem int ok. Essa mensagem quer dizer que você acabou de resetar sua soundbar para as configurações de fábrica. Então, somente fazendo isso pode ser que resolva muitos problemas que você possa estar tendo com ela, tá? Vocês podem ver, ó, deixa eu até abaixar aqui, ó. Vocês podem ver que a configuração do subwoofer, ó, eu vou estar apertando aqui o subwoofer, ele vai estar zerado, ó, tá zerado. Eu vou ter que aumentar, vou ter que na configuração, esse treble aqui eu vou ter que aumentar, porque default, de fábrica, eles vêm zerado, como vocês poderam observar aqui. O seu subwoofer também esteja com algum problema, vocês utilizem o botão que tem atrás dele de reset. É o mesmo procedimento. Aperta, segura, ele vai resetar, tá? Não tem erro, pessoal. É simples. Deu o reset no controle, ele vai ligar novamente e vai estar com as configurações de fábrica. Bom, então é isso, pessoal. Vou finalizar o vídeo por aqui para não ficar longo. Se vocês tiverem mais alguma dúvida, creio eu que não vai ter, porque eu tentei tirar todas,
Mas se tiver, utilize o campo de comentário abaixo que eu respondo a todos. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like e compartilha. Tá bom, pessoal? Aguardo vocês no próximo vídeo. Bye, bye. Vou ficar no Quimera até descobrirmos o que está acontecendo. Me ajuda, por favor! Está ferido? Não, só estou preso. A sua sorte, eu sou poderoso. Obrigado, Thor. Vá para um lugar seguro. Leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.